Estamos aqui na estação de São Bento, na nossa parada rápida de 20, 30 minutinhos. À frente nós temos a nossa locomotiva de 1945, construída nos Estados Unidos e importada para o Brasil. Lembrando que ao lado da estação ferroviária nós temos a barraquinha com os quitutes da Dona Ana, com venda de café, pastéis e alguns docinhos. Só lembrando, passageiros que forem tirar foto da locomotiva, manter a distância mínima de 1 metro da máquina. Ele não fala.